varanda, a bola bateu em mim. É eu que bato na bola, é o goleiro que bate na bola. É, a bola chutada, o goleiro espera a bola chegar e deixa a bola bater na mão dele, no corpo dele. Ele vai sempre agredir a bola, traz ele da bola. Batendo no quebra-mola ali e batendo em cima da bola, chutada direto no gol na diagonal. Outra situação, quando ele defende a bola do meio e sai para a diagonal, está falando com o Estevão ali, no intervalo. Procurar ficar o quê? À frente da linha da trave, tá? Para poder estar o quê? Eu estar bem posicionado nessa diagonal para poder estar atacando a bola. Para poder estar no movimento o quê? Correto. Conseguir fazer esse movimento e tirar a bola para o escanteio ou para a lateral. Se eu ficar, mais uma vez, se eu ficar atrás da linha da trave ou na linha da trave, eu não tenho esse movimento do braço. Não tem, eu vou bater com a minha mão no braço, andar na trave, se essa mão que está atrás da linha da trave, vou estar empurrando essa bola para dentro do gol. Então a trave está aqui, eu dou um passo à frente dela, essa bola está tirando essa bola, fazendo o movimento que eu considero correto. Se ele ficar... A